Ô, seu Sérgio, bom dia. Ô, tio, não, você gosta de fazer vídeo, tio. Mas vídeo diferente, né? Tá filmando já? Tá filmando já. Você tá com vergonha? Pode ficar de costa, não tem problema. Não, o senhor falando, não. O senhor falando, não tem problema. Não, deixa eu aqui conhecer o que você faz. Os artes. Eu sei, mas... Não, tio. Você não tá preparado aí? Não, tio, não. Sabe eu corta. Corta, corta. Não. Faz mais de uma hora que a gente tá esperando essa marcha. Fala, Sérgio. Eu vejo o vídeo seu. Você assiste? Então assiste. Você não devia ter medo meu, ué. Ah, não. Chico é gente boa, né, Chico? Eu também não gostava, Sérgio. E esse aqui foi você que fez, Sérgio? Foi. O que que é isso aí? É um alto? É tipo de um castelo. Um castelo. Ah, eu pensei que era pra botar santo ali, mas não é não, não. Né? A noite fica tudo... A noite se acende. Agora não acende mais, porque tá muito cara a força. Tá muito cara a força, né? E mostra pra ele, tio. É aqui que você mora, Sérgio? É aqui que eu já respondo. Gostei da sua casa, a sua decoração de pedrinha. Mas viu, ó, aqui tudo ele aonde? Fez, ó, tudo. Viu, Deus? É isso você falar pra mim, ó. Mas você ajudou a falar. Não, mas fala. Depois, pra ele, no fim, eu posso falar assim. Esse aqui, quem fez foi o Sérgio. Entendeu? Não, mas foi o Sérgio. Aqui era uma cascata. Ah, aqui tinha água, né? Aqui é tipo uma cascata, né, tio? Ah, mas eu derrei, tio. Por quê? Porque a água vai lá embaixo, não tem... Ah, não tem como correr. Não. Ai, então não ligo. É que você fez depois, né, que já estava construído ali, né? Não pensou antes, né? Viu? Sim. Melhor você chupar a cabo primeiro. Depois, melhor chupar a cabo de cabo primeiro. Tem pra cá, vem, Chico, pra você ver. Aqui, ó, tudo ele que colocou. Tudo... Ah, ele que põe... Tudo pedrinha por pedrinha. Que bonito, ele, né? Ele que traz as pedrinhas. Eu cheguei agora, mas eu toco o celular, aí vai coisar, não atende. Não atende. Cê, aí eu ligando pra você. Eu vi. Ó, tem aqui, ó. Ah, tudo com pedra. Ah, aqui. Pode filmar mesmo. Pode filmar. As coisas pode, né? Não, mas ele pega vergonha, né? É. Lá pra... Ah, mostra aqui, tio, ó, tem aqui pra baixo. Vai, tudo ele que faz. Tio. É. Vai. Ô, Sérgio, você já almoçou? Eu não. Não, e aí agora? Mas nem preocupe. Nem preocupe. Nem preocupe. Mas tem café. Café já acabou também. Acabou também. Mas água tem. Água tem bastante. Água tem bastante. Faz vários locais para sentar. Isso. Né, tio? Escadinha, localzinho para sentar. Tem lá para cima, tem coisa. Tem que ter perna para subir agora. Tem coisa. Tem coisa. Mas, Sérgio, queria contar do tempo que você trabalhava na fazenda lá, na fartura. É fartura lá ou fortuna que fala? Fartura. Ah, mas quando eu morava lá, era famura, né? Fartura. É, fazendo fartura. Ah, era fomura, mas... fomura, passava fome. Ah, fomura. É. Não, não pode, mas eles vão escutar lá, os herdeiros vão escutar. Não, não tem problema. Não tem problema. Era a realidade, né? Era a realidade. Mas vocês passavam fome como? Se a fazenda produzia, chamava fartura? Fome, nós não passava porque tinha bastante fruta, né? Ah. Vocês passavam fome de comer. Pitanga, manga. Pitanga, manga. Vocês se viravam nas frutas. É, nós estamos brincando... Fome não, né? Não. É. Leite nem tinha bastante, né? Tinha bastante leite. Você tem quantos anos hoje, Sérgio? Hoje eu vou fazer 60. 60? Tá novo ainda. Tô querendo aposentar pra ficar só nesse fundo de mundo aqui, ó. Mas você tem terra? É sua terra aqui? É da mulher, né? De falar que é minha, ela xinga eu. Ah, se falar que é seu, ela xinga. Agora vai ser o seu, né, Sérgio? Aqui chama Brasil. Morada das Rosas. Morada das Rosas. Não tem medo. Tudo que eu faço, ela critica. Tudo? Ah, tudo. Então, se você ficar parado, ela não vai criticar? Ah, não dá pra ficar parado. Você não consegue? Não. Parado só a hora que morrer, né? É. Eu só entro dentro de casa a hora que ela dorme. Gente. Ai, tio, vai, só que acabar na cidade, meu Zé. É. Daí você fica o dia inteiro sozinho fazendo arte, quando ela chega... Você fez, Sérgio? É. Né? Ela fica interna quando ela chega, ela leva aquele susto, né? Nossa senhora! Nossa, olha as pedrinhas, aí. Gente. Tudo que é ele, isso? Ela colocou. Seja bem-vindo, obrigado. Olha só. Gente, é um trabalhão fazer isso, né?
Mas o Sérgio é bom que daí não dá revestimento, não dá pintura, nada. Você não. Só passou um verniz por cima, né? Só. Aí não mexe mais. É, no tempo que eu era pobre, não tinha dinheiro pra fazer tinta. O reboque. É, o reboque. Aí eu vim de pedra. E você carregou essas pedras no saco? Como foi? Não, eu trouxe nos tratores. Nos tratores. É. E aí você vai escolhendo qual que são as boas, né? Ah, não, já pegava lá na caixeira. Ah, já escolhia. Uhum. Certo, já. Nossa, que eu gostoso. Eu apanhava qualquer uma. Que desse. Que eu morava num lugar que tinha muita pedra, né? Sei. Embaixo ali. Uhum. É muito. Nossa, mas é muito gostoso esse lugarzinho aqui seu, hein? Ah, gostoso. Só falta o fogão de lenha. Tem? Aqui? Mas é do Verdão. É. Verdão? Do Palmeiras. Eu não conheço fogão de lenha, eu conheço amarelo e vermelho. Verdão. E verde eu não conheço. Olha o tanque dele. Nossa, ah, tá tudo, você pegou meio bagunçado. Ah, não, mas é assim que ele gosta. É assim, não tá na bagunçada. É que ele ouviu e não parece bagunça. Não, é. Ele sabe, ele assiste, ele conhece. Gente, é tudo de pedra. Eu sou palmeirense, mas tem de coisa corintiana aqui, ó. Eu não aguento. Ele diz que é palmeirense, né? É? Ele diz que é palmeirense. Ah, é, você vai ver. Eu sou mesmo. Cadê o fogão? Quero ver o fogão verde. Nossa, tem um parque ali atrás, gente. Tem. Subiu lá ele, velho. É? Ah, mas eu quero que você leve. Você é o guia da sua casa. Você? Não, é que eu quero perguntar como que fez. Gente do céu, é um parque mesmo. Tá meio verde. Até a água tá verde. Até a água verde. Tem que ser tudo verde, tá? O limo é verde. Os cachorros vão ficar verdes, eles estão bebendo água lá. A água de limo verde é água boa, né? Diz que é boa, né? Quando é. É. Eu acredito mesmo. Assim, eu ouvi falar. Olha só, gente. Ó, que tem aqui também de pedra. Esse aqui nós isolamos, porque se o rasqueiro tem em outro lugar. Carne não tem. Carne não tem. Churrasqueira tem pra todo lugar. Ó, aqui, gente. Ó. Nossa senhora! Okay. Mas você abre para visitação fim de semana? Não, compra ingresso? Não, só para só famílias, né? Tô... Ah, não compensa, né? Não compensa. Aí você perde a liberdade. Não, eu tô brincando. Eu também não faria isso, não, porque aqui é sua casa, né? E uma mulher fica louca, ela quer, mas... ela quer comercializar aqui? É. Aí você perde o vamos supor, a gente fica sábado e domingo aqui com os netos. Você perde a liberdade. Perde a liberdade, com certeza. É. Você vai levar o que na vida? Nada? É, não dá pra torcer pelo Palmeiras e tal, porque vai vir um corintiano, São Paulino, né? Não, mas vem. Vem. Vem também da sua família. É. Mas eu não sou assim um palmeirense que fica discutindo com os outros, não sou fanático. Né? Bom, você é fanático, mas não discute. Eu sou fanático em fazer, sabe? Em fazer, é, mas não em brigar. Dizer que... quando o Palmeiras perde, eu nem durmo de noite. Palmeiras perde, nem dorme. Gente, olha que legal. As crianças adoram aqui, né? Ah, os netos. Você não quer andar na gangorra lá, o Silvio Silva? Você não quer? Mais na gangorra? Ou senão eu vou com alguém lá, vocês filmam lá. Eu filmo vocês, peraí. Não, vamos nós lá. Você filma? Eu filmo. Ah, eu quero brincar no segundo. Eu... não, você é mais pesado que eu, filha. Eu seguro. Claro, eu peço 50. Eu peço 50. Dá pra você filmar aí? É só assim, né? Tá bom? Ligando, você quer filmar com isso? Acho que com o celular também é mais fácil. Eu não preciso apertar nada aqui, né? Não. Filma com o celular, acho que é mais fácil. Fácil. Celular você conhece já, né? Pronto. Oi, tio. Esse cachorro aí, esse cachorro descalço. Você, você pega ele pra mim, amarra ele. Ai, que delícia, gente. Nossa, que coisa. Ah, faz barulho. Sem as mãos. Gente, que gostoso. Ai, esses dois. Olha, acho que fazia 50, mais de 50 anos que eu não andava no negócio dele. 60. E eu que tenho a gangorra, você vê? Com o ó. Pode parar, Chico? Então tá ótimo. Obrigado. Eu vou filmar aqui, vou filmar as coisas. Aqui é, aqui é um parque temático, gente. É, do Palmeiras. Até as plantas, é tudo verde, não tem nenhuma de outra cor, né? Lolo Malu. Ah, é o neto. Ah, o nome dos netos. É. Gente, que legal aqui mesmo. Você sabia o que ia gostar, né?
Nossa, não acaba, né? Tem vários lugarzinhos. Não, mas nem começamos ainda. Tem mais? Nossa! Quem tem mais? Todo canto tem coisa aqui. Deus do céu. Tudo parmeira. Gente do céu. Ô Sérgio, que hora que você faz isso, rapaz? Ah, é nas horas de folga? É. Ah, qualquer hora, né? Não tem hora. Não tem hora? Não. Porque você trabalha pra fora, né? Trabalha. Trabalha. Eu brinco um pouco pra fora. Eu brinco. Até a geladeira, né? Aqui tem meio. Oi. 3 horas da madrugada, eu tô por esse fundão aí. Mas por que 3 horas da madrugada? Porque é tudo iluminado. É, é? É. Você botou luz? Tem luz até lá no alto da Aski. Aham. Dá uns 600 metros. E é isso que nós vamos mandar agora? Vai. Será que não aguenta? Ah, se não aguentar, eu carrego vocês. Ah, capaz mesmo. Capaz. Oh. Eu acredito que você carrega, porque eu sou mais levinho. Ah, na árvore. Aonde, aonde? Ah, ah, eu tenho uma casa lá em cima. Tem uma casa do... É a cabana do índio, é. Isso? É, e tem uma... Pode... Não tem outra lá, ó. Tem outra lá. Lá é a escolinha do professor Raimundo. A escolinha do professor Raimundo. Ah, eu vou subir aqui. Posso subir? Pode. Aguenta, é de metal, né? É de ferro. De ferro. É, mil quilos. Então tá longe. Gente, a cabana do índio. É. Eu fiz essa aí para as crianças não caírem. Ah, para ficar difícil, né, de cair. Isso. E tá, era sem nada, sabe? Sei. Aí eu fui reformando. Nossa senhora. Prata, véio, vou fazendo. Gente, que história isso aqui, viu? É tudo reciclável. Filma eu aqui, Silvio. Olha o malabarismo que eu tô fazendo pra entrar aqui, ó. Você é bom. Você é meio igual eu. É, eu sou meio macaco, cabra, abelha. Todo o bicho que precisar, nós é. Ele voa. Voa. Eu não vou indo porque eu sou fiotão indo. A fiotão. Cuidado que a mãe vai empurrar você do ninho já, viu? É, Chico. Levando uma banana, quem sabe não encontra os macaquinhos ali pra cima. É sagui ou é sauá? É, aqueles pequenininhos, não é sei. É saguizinho. É. Aquele que faz um... É sagui. É. Barulhinho adido, né? Ali, aqui pra cima, ali já é o... Nossa senhora. O arraial. O arraial. Arraial do quem? Dos netos. Dos netos. Gente... Ô Sérgio, de onde você tirou a inspiração pra fazer essas coisas assim? De lugar nenhum, de dentro da cabeça. É. Você de pequeno você já era assim também? Você, é, até já... agora eu não sou grande, né? Não, né? Olha lá. Não. Olha lá, pequenininho ele, olha lá. Mas desde novinho, vamos falar assim. Você brincava de fazer coisinha quando você era criança? Lá na fazenda. Na fazenda, brincava. É. Mas lá não é brincar de boneca, né, Zinho? É, você fazia casinha, é, assim? É, mas eu brincava porque tinha as meninas bonitas, né? Sim, sim. Aí vocês brincavam de médico, é, papai e mamãe. Lá, sabe? Sei. Eu era o doutor. Ah, você era o doutor? É. Tá certo. O doutor Sérgio. Doutor Sérgio, estou passando mal. Chama o doutor Sérgio, que eu não tô... Agora eu tô tomando cigarrinho do Bolsonaro. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Gente, vamos mostrar o arraial aqui, que o negócio tá ficando quente. Mate. Gente, não acaba mais. Tira um pouco a câmera. Ah, tira a câmera. Ô Sérgio, eu acho que a sua esposa tá certa, tem que abrir pra visitação aqui. Não. E aí você é o guia, vai aí contando. Eu vou ficar na onde aqui, é o... Você fica na recepção. O que mesmo? Refúgio. Meu refúgio da esposa. Ah, aqui é o refúgio da esposa, então você... Não, então você deixa ela na recepção, você fica de guia, e vocês ficam bem longe um do outro. Meu pai, ela é São Paulina, Chico. Ah, ela é São Paulina, é o problema. Daí eu falei assim, ô, meu Sérgio, eu não sei do seu irmão, porque ele fica lá pro meio do mato lá e eu não vejo ele. Não. O casal que... A hora que ele desce, eu tô dormindo. O casal que se dá super bem, nunca encontra, né? Gente, que delícia aqui. Vai na bagunça que ele é as ferramentas, fica tudo aí, ó. Ô Sérgio, que dia é seu aniversário? Dia 7 de julho. Ah, você é canceriano também, igual eu. É. É.
É igual de casa mesmo. Nossa. Dentro da casa faz um mundo aqui, né? Vai. Legal. Ali tem churrasco. Nossa, ô Sérgio, parece que eu tô num sonho, sabia? Não é, mas é o bicho, aqui, ó. Você vai balangar um balangão de 10 metros? Eu vou. Ele não tem adrenalina ali em cima. Eu quero, vamos lá, esse vai. Aí mesmo. Mas ele não acabou aqui ainda. Vocês fazem festa junina aqui? Faz. Faz uma festona junina aqui. Isso aqui é aquele TNT, né? É. Daí esse aqui, ó, é o fogão de cupim, ó. Tem um aqui, ali um pro chocolate quente, outro pro vinho. Fogão de cupinzinho, né? É de cupinzinho, mas lá em cima tem maior. Tem até o trono do DJ Cabeça Branca, o palmeirense lá. É, trono do DJ Cabeça Branca. É, que é ele. Que é eu. É você? Então no dia você fica lá botando som? Olha lá. Ah, vamos lá. Gente, isso aqui é uma delícia, bicho. Bem que você falou que eu ia gostar desse lugar, viu? Oi, fala. Aqui é o trono dos netos, olha lá, filme aí, ó. Olha lá, o trono do príncipe Lolo e princesa Maju. Ah, é os dois netos. É, não, tem quatro, mas é os dois. Ah, então pera aí, ô Silza, filma eu aqui. Você vem aqui depois, bateu o chifre aqui. Eu não tenho chifre? Não, então é igual eu mesmo. Ah, não tem chifre. Não tem porque eu quebrei aí. Olha lá, vou filmar eu aqui. Oh, eu tô no trono. Eu não tenho mais porque eu já quebrei. Já quebrou? Já. Ai, ai. Gente, que farra esse lugar, viu? Vamos, lá em cima tem mais coisa? Aqui tem mais coisa? A santinha. Gente, tudo cantinho tem alguma coisa. Ah, deixa eu acender. Ah, ele vai acender, ele vai acender. Olha lá. Qual santinha? Nossa Senhora? Nossa Senhora. Nossa. É, ele gosta do Nosso Senhor Aparecido. Você vai para Aparecido de vez em quando, Sérgio? Vou. Vai. Dorme lá, né, tio? Você vai de a pé, vai de... Como você faz? Não, né? Vai de carro, de van, de ônibus. É. De a pé. Mas fica lá uns 3 dias, né, Sérgio? Fica 3 dias lá? Semana, né? Ah, você fica naquelas pousadas que eu tem fica. Lá. É. Legal. Melhor você pagar. Hotel São Luís. Ah, é, vamos fazer propaganda aí. Quem sabe a próxima vez eles estiverem... Hotel São Luís, fazendo propaganda aí, eu digo que eu vou aí dar um... Desconto. Um desconto aí. Apaga a luz aí, porque a luz tá com a força da cara. Ô Sérgio, mas você construiu no pé dessa árvore aí, eu não sei que árvore que é essa aí, mas uma hora ela vai sumir, né? E aí, você... Ah, mas... Adapta. É, eu... Ela vai morrer, né? Eu tentei furo lá, eu subi com a escada, limpei, ponhei até um... Você botou uma prancha de surf ali? É, ali do... Cara... Do neto... Tem os dois netos mais velhos, que um chama Brai e a outra Larita, uhum. Lara. São os mais velhos. São. O Lolo e a outra, como é que ela chama? Maju? Maju, é Maria. É os novinhos. É os novinhos. Que legal. É que os grandes vai crescendo, já vai celular, essas coisas, já vai... Eles não interessam mais nisso aqui, vai né? Vai deixando, né? As crianças é que gostam, né, disso aqui, com certeza. E você, como maior crianção, que adora. Ah, é o que eu gosto, mas eu gosto mesmo, é o passatempo meu, né? Não, mas é verdade, cara, eu acho muito porque bacana isso. Porque né? Quando eu bebia... Não bebe mais? Não, foi 23 anos. Você não fazia essas coisas, né? Ah, eu sempre gostei de fazer as coisinhas, sabe? Sei. Mas eu gostava mais de... muito de bola também, né? Sei. Quando eu era mais novo, eu vivia atrás de bola, sabe? Aham. Depois que larguei mão da bebida... Por que você parou de beber? O que aconteceu na sua vida? Ah, paro, tava prejudicando, né? Você percebeu que a saúde tava comprometendo? É. Você tá com 60, você tem algum problema de saúde? Como é que é? Graças a Deus... Nada. Nunca fui no médico até agora. Deus não. Ajude que você que continue. For, caixão. É, melhor que seja mesmo, né? É melhor viver não, com saúde. É. Nossa, isso aqui que legal, o que é isso? Ah, isso aqui eu fiz de... De pai de coqueiro? É. É, né? É, daí eu ponho o banquinho, porque eu não ponho por causa da chuva lá. Ah, aquele banquinho ali. Posto lá, Lolo e Maju. Entendi. Pra tirar foto, sabe? Pra tirar foto, stand de aí foto. Aí tinha os enfeitinhos aí, sabe que a mulher tirou por causa da chuva, sabe? Sei. Mas nem enfeita tudo. Gente, que delícia. Entra lá pra ficar, eu quero ver você lá dentro. Hã? Não, fica olhando pra cá, como se fosse assim, se você tivesse. Porque fica bonito isso aí, fica uma moldura. Mas pode rir, não precisa fazer esse cara sério. Chega a moldura, ri, tem que pôr os dentes primeiro. Cara, eu tô vendo dente aí. Vamos ouvir.
Aqui, ó. Lá tem a cadeirinha, pô. Tipo assim, em Festa Junina tem a cadeirinha. Ah, a tipo... cadeirinha. Ai, ai, ai. Vocês fazem correr elegante, aquelas coisas tudo? Não faz. Não? Não. Não. Não faz amigo secreto, sabe? E quem vem aqui? É só família ou vem amigo também? Ah, vem. Vem, toda vem. Gente aqui. Fica aqui lotado aqui. É bem-vindo, né? Quem quiser vir, vem. Não assim que a gente pega e convida, é mais família mesmo. Mais família, sabe? Né? É. Tá. Os amigos mais chegados. Pois é. É, a Maria Mendonça Cover veio aqui. Ah, é? É. Vem animar. Vem. O trono DJ Cabeça Branca, o palmeirense e os netos senta do DJ. Aí, senta aí, DJ. Não, senta ó, aí, DJ. DJ aqui, ô. Senta lá com você, tio. Senta lá com ele, tio. Mas vai levando a banana pra ver se encontra os macacos. Vamos lá. Vamos lá, aqui o verdão na veia. Vamos subir, que vamos tem subir. Muito chão ainda. Tem chão. Tem lá pra meia-noite, né, velho? Eu não tô acreditando. Mas você falou que tem luz, é só acender tem, a luz. Acende a luz. Pelo amor de Deus, rapaz. Vai lá que eu quero pegar vocês subindo aqui. Gente do céu, esse lugar não acaba. Ó, Chico, aí é o banheiro que da mulher. É um banheiro. É um banheiro aqui? É, abre aí. É pra gente não ficar... Pode empurrar? Pode, não, é pra fora. É pra fora? Ah, tô vendo. Nossa, que chique, gente. Muito chique. Tem luz também? Tem. Tudo certinho. Fala, Gaberto. Fala, Gaberto. Pra ventilar um pouquinho. É que eu fechei por causa do... Vai lá, Chico, a pia pra lavar a mão lá, depois que sai do banheiro lá. Ó. Não, eu tô vendo aqui, tem outro aqui igual. Aqui tem outro. É. Aí é do... Deixa eu ver se o dos homens... Dos cavaleiros não ficou muito capuchado, porque o homem é sempre tudo assim, meio... né? Sem vergonha, os da mulher sempre é mais arrumado. É. Não sei por quê, né? Vai lá. Ah, não, mas não sei tá por... ruim, não. Não, mas o outro tá mais caprichado, gente. Esse aqui. Esse aqui. Tem onde lavar a mão, assim, esse aqui eu não vou nem comentar, mas ele mesmo já falou, né? É. Ó, aqui, ó, tem, ó. Fala, Gaberto. Fala, Gaberto, pra ventilar. Fale. E sobe. Ah, o caminho é ali, ó. É esse caminhão que nós vamos andar. Ó, balangão, hein? Balangue é assassino. Ah, esse aqui é balangue? É, o assassino. Mas por que? Já morreu alguém? Morreu nada, o cunhado meu caiu aí na ladeira. Tava. Zé, né? É. Eu não vou montar, não. Montar é cavalo muito. O Chico vai. Eu vou, lógico, você acha que não? O Chico vai. Ah, você tá quase. Olha que bonito, gente. Os dois é bom? Ah, estreia, vê se vê. Você não vai arrebentar. Vai lá. Se você não morrer, eu vou. É, eu vou estrear porque não quero que o Chico caia. Ó. Ô, oh, beleza. Tá bom? Vai. Tá bom. Só que aqui tem 10 quilos, não vai cortar mesmo. Ela é bicho. Gente, mas isso aqui é perigoso, não tem nem cinto de segurança, nada? Não. Tem que ter equilíbrio, ele pega num pedacinho aqui só. Não, é. Não, mas é bom, gente. É bom. Ah, Chico voltando, você tá. Já tô viajando, gente. Abelha tá voando. Ah, nem que ele cai, é Chico abelha. Ele voa. Se eu sair daqui, eu voo. Gente, é muito gostoso. Vocês têm que ir, meninas. É muito bom. Eu já fui. Venha, venha. Ele parece que é difícil, mas não é não. Não. É gostoso. Aquele lá é mágico. Aquele lá, ó. Bate o pé na árvore lá, ó. Põe ele. Se der lá na dele também. Lá embaixo, aquele outro lá. Tem outro? Ah, lá embaixo. Lá, lá. Lá embaixo, né? Não é gostoso isso aí, Silvia? Tem que delícia, gente. Olha lá, ela não quer parar, gente. Ela não quer parar. Ela não quer parar. Esse negócio relaxa, gente. Relaxa, não é? Oi?
Silza, venha, venha, Silza. Ah, Silza, você vai ver. Tem que fazer as coisas diferentes na vida. Se a gente faz tudo igual, a vida não muda. Faz, é gostoso. O cunhado dele desceu rolando. Mas ele tinha tomado umas antes. Vai. Tá vendo? Olha lá, tá vendo? Tomou umas 10. Tá vendo então? Silza, vai lá. Mas foi tão bonito. Vai, foi tão bonito. Pena que você não tava gravando, né? Tava. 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 Mas você tá muito longe do celular, mas tem. Tem que caçar lá atrás, né? Onde que tá? Tem no meu, mas tá lá, não sei na onde. Né? Legal. Muito longe. Ô Sérgio, parabéns, viu? Esse negócio de verdade, ele relaxa a gente. Parece que a gente muda de frequência, assim. Relaxa. Esquece umas coisas e vai para outro plano. Vai para outro planeta. Eu acho que é assim que você fica quando você vem aqui. Eu fico muito você louco. Você fica nota, né? Fico muito louco. Não, mas eu entendo isso, é verdade mesmo. Quando você faz o que você gosta, quando você... Você entra noutra, é. Outro mundo. Que legal, parabéns. Obrigado. Sou igual aqueles sem terra, sabe? Aqui não é seu. Aqui não é. Mas você... É só para cada ser. Mas se for ver bem no fundo, é porque a divisa, não existe divisa torta, divisa é reta, a turma roubaram eu. Ah, mas é? Vamos lá. Aqui é tudo de Deus mesmo, então não vai brigar por causa disso. Se roubar, Deus devolve, você em dobro. É verdade. De outro jeito, com saúde, capacidade de trabalho. É. Vamos fechar aqui por causa da criação, tá? Pode deixar isso no vídeo que a gente falou agora ou não? Pode. Pode, não tem problema não, né? Não. Ah, eu tô adorando isso aqui, gente. Nossa, que delícia. Você vem aqui, tá tudo limpinho, ó. Não, mas tá limpinho. Eu não rastrelo muito porque agora temos da chuva. Sim. Aí começa... É, daí cava, né? Isso. E a cisco protege. A folha segura um pouco. Ó, isso aí. Sabedoria do homem da roça. É verdade. É, mas... Agora no tempo da... Aqui o barril ontem, olha, foi ele, caiu já de novo. Olha isso aqui, Chico, né? Tá chegando no céu. Tá chegando no céu. O céu é o limite. É. Quando você chegar no céu, aqui, terminada a obra. A turma vinha aqui. Aí eu fiz lá embaixo, aqui, só vem pra visita, ninguém quer saber mais de mim. É lógico, aqui. Longe, né? Porque nós trazia as coisas tudo nas costas. Você começou por aqui, então, foi isso? É, ele começou lá embaixo ali, não tem. Mas esse churrasqueiro aqui é bom pra encardir na terra, ó. Que legal, é gente. É na terra, churrasqueiro. Na terra? É. Ah, na terra, olha só, gente. Mas é bom, esse aqui era um buraco de tatu aqui. Você já aproveitou? Aí ele ficou meio baixo, né? É. Só que o cara acha o churrasco sentado na cadeira. E o buraco, o chuminé sai lá no pasto. Sim. A fumaça vai tudo lá. Vai tudo pra lá. Vai tudo pra lá. Mas sabe o que eu achei legal? Que tá debaixo das árvores. Eu pensei que a gente ia andar no sol. Não. Mas aqui é uma delícia de andar. Muito gostoso. Eu procuro só mato. Cara, eu tô louco pra fazer não, propaganda. E não tem mato, eu vou plantando. Sim. Ah, você planta também. Ah, o que a gente fala assim, parece que é que... Quando eu expliquei pra ele, parecia que era assim um morro, né? Não, mas é gostoso andar mas, aqui. Mas assim, você vai subindo, é bonito. É, vale. Vou ver bem que... Se for pensar o que era aqui, tem hora que eu penso comigo, eu sou louco. Porque era pasto limpo? Pasto limpo, você nem imagina, eu bati mais de 60 dias para vir até aqui. Eu limpei tudo essa taquara de ponta a ponta, joguei monte para lá, joguei monte para cá, deu mais de 10 montes. Mas era essa taquara, o taquara era tudo já tinha, caído. Mas já tinha o taquara? Tinha, mas era tudo abandonado. Caído, né? Entendi. Uhum. Aí eu fui cavocando, fazendo os pratô, cavocando, fazendo escadinho. Tem hora que eu imagino, mas tem hora que eu falo assim, não tem muito cabimento, sabe? Tem, eu imagino. Porque é um lugar que, ninguém quer, é um lugar perdido, né? Que ninguém seria queria. Perdido, né? Entendeu? E você criou esse mundo aqui. Aí, sem ideia nenhuma também. Sem ideia nenhuma. Eu vim, as coisas aí apresentando o que tinha que ser feito na hora, é, assim, na é hora, isso? Não que... Não que já estava pronto um plano na cabeça. Ah, ontem eu estava sentado, foi lá no Nevai, estava sentado. Aí eu olhei de noite, pensei assim, vou fazer uma guta naquele barranco lá, que amanhã é de Nossa Senhora, que foi ontem. Que foi ontem, é. Levantei às 5 horas da manhã, 4 e meia. Ah. Acordei, a hora que amanheceu, foi lá, 7 horas, a guta estava feita. Uhum. Com a santa lá dentro já. Que legal. Que depois nós vamos ver lá. Isso. Então, uma coisa que vem na cabeça depois, sabe? Não que
eu vou falar que eu tenho plano, que eu fiz isso aqui, nada. Não, não tinha um planejamento. Não. Foi aos poucos. E tudo madeira velha, assim que... Tudo reaproveitado. Tudo. Escuta, ô Sérgio, mas você imagina isso, o que, que vai ser daqui pra frente? Ah. Ou fazer, simplesmente fazer pra você já é suficiente? É, porque tem que manter, né, fazer moda. Eu, a hora que coisar, não sei se os filhos meus, ninguém interessa, né? É, mas você fica preocupado com isso? Eu não. Porque os netos gostam, né? É, aí já tá valendo. É, tese brinca, coisa, um quer aqui, o outro quer lá, sabe? Uh-huh. Porque as netas é tudo palmeirense, sabe? Então... Então tá tudo em casa, né? Tem um que era palmeirense e virou corintiano. Falei, então você não vai ter nada, ele tá bravo. Vai ser deserdado. Não, eu brinco, né? É, sim. Não tem nada a ver. É. Então é assim. Você não faz umas letras de música também, não? Não. Não. Seu negócio é concretizar aqui. Ele gosta de música anos 80, ele gosta. É, eu... A musiquinha tem que ter. Tô trabalhando, o radinho e o som tá junto. Mas o radinho ou o celular? Não, o radinho. Você ainda tem os radinhos, um transistor? Tem aquele radinho de... De pilha? Não, de pendrive, sabe? Ah, sei. Aí eu carrego ele e levo. Uh-huh. Aqui mesmo, todo lugar tem, tem tomada. Tem alto-falante? Tem tomada. Tem tomada. Aí eu ponho ele ali e fico. Você trouxe lá de baixo a energia. E lá pra lá também eu levei energia, até lá na Barroca também. Lá? Tem outro lugar? Tem. Não é, não é só aqui, não, então. Aqui não. Será que nós termina antes, de, antes da noite? Gente, o que, que é? Gruta Nossa Senhora Aparecida, mais uma gruta. Aqui eu fiz um... Oi. Um comodinho que era pequenininho pra trocar a fralda dos, dos netos. Pra trocar a fralda. Mas agora já tá tudo grande. Escuta, mas você não dorme aqui de vez em quando? Não dá vontade de dormir? Nunca. Num dia que tá muito quente, assim? Não. Não? Não, tem lugar de rede, você acredita, eu não fico na rede. Não. Eu não. Ah, porque você não para, né? Não. Você não, não para. Dizer que eu vou ficar sentado uma hora e não fico. É, eu também sou meio assim, viu? Não. Eu só paro pra editar os vídeos. Mas aqui, ó, tudo aproveitado, essa árvore aqui eu peguei e cortei, fiz uma grutinha aqui. Tem mais uma gruta, Nossa Senhora. Entra. Aqui tem mais um banheiro, gente. O banheiro é quando tem muita gente, né? Quando quiser ir lá embaixo. É, mas antigamente não ia no mato, no banheiro? Sim. Você perdeu o costume já de ir no mato, não? Ah, não, não tem, a gente vai, né? Igual lá na Barroca já não tem. Tá certo, é. E eu acho até mais gostoso ir no mato. Ah, não é muito bom, não, mas na hora da perda não tem fazendo. Ah, você não acha bom? Eu acho que é até mais fácil. Ó, cupinzeiro. Esse aqui é fogão de cupinzeiro. É. Já que aquele lá eu fiz, tá desfazendo. Nossa, olha que legal. E aí você põe a fogão embaixo. Nós fizemos arroz no disco, sabe? Aham. Uhum. Agora é meio difícil, agora é ninguém. É ali o buraco. Turma não vem mais. Que árvore que é essa aqui, Sérgio, você sabe? Esse é taiuva. Taiuva, né? Taiuva. É. É, raridade essa aí, né? É, ainda vê alguma, né? É, mas é extinção, né? Escuta, a taiuveira, você lembra o leite dela, pra que a turma usava? Lembro. Conta aí então pra nós. Pra berne, né? Pra tirar berne. Pra tirar berne e pra... Isso não. Essa aí não sabia. Pra dor de dente. Não, não sabia. Aí o pessoal jogava o leite lá dentro, só que derrete a raiz, o dente morre. Ah, é gostoso. Ah, é? Não sabia, não. É, acontece isso. Sabia do... Pra berne. Tira... O berne sai correndo. Isso. Que ele não, não você põe uns paradapos, né, e põe leitinho. Ele sufoca ali. Ele sufoca e morre daí. Porque o leite da taiuva é corrói ele lá. Você já comeu a taiuva? Não, me falaram que tem fruta, né, é. Outro é dia. Gostoso, eu nunca comi, disse que é gostosinha, né? É gostosa, é. Aqui é a saída boa pra Barroca, não, vocês falaram? Aqui vai pra Barroca, né, a Barroca que é a herança da manhã, é esse? É. Vai por mim, não vai. Não, vamos lá, vamos lá. Vamos chegar no céu primeiro. Vocês estão aguentando, meninas? Opa. Então vamos embora. Vai aqui agora nós vai no céu, é o limite. Vambora. Vamos tirar aqui a sujeira, que o DJ não gosta de sujeira no que é dele. O DJ. DJ careca palmeirense? Não, careca. Cabelo não, branco. Cabeça branca. Ah, é cabeça branca. Meu Deus, tem bastante cabelo. Cabeça branca impõe respeito. Põe. Careca é o Eduardo, né? Aqui é a caixa de água que abastece o banheiro. Sim. Vem lá da Barroca, dá um quilômetro, é água de mina.
De gravidade? Gravidade. E cê, pode beber essa água então? Pode. Você não tem uns bebedouros aí no meio do caminho? Não. Não? Ó. Ah, é só você tira o cano e bebe aí, né? Quando precisa. Tá certo. Maravilha, né? Mas, e essa água vai pra onde eu depois? Eu não bebo muita água, eu bebo mais café. Jura? Verdade. Escuta, essa água vai pra onde? Pra aquelas fontes que tem lá embaixo? A sobra vai lá naquele tanquinho. Naquele tanquinho, né? Que tem o sapo. Só que eu não uso essa água aqui pra lá. A água de mina meu é lá. Vem de lá. A de bebê vem de lá. Vem, mas essa aqui é de mina também. Aham. Legal. O que você passou aqui? É tinta daquela de rua, de calçada? Ah, aqui não deu certo. Ah, cimento. Você botou. Cimento cola, mas vai soltando, né? Ah, vai, porque é na terra, né? É na terra. Você tinha que ter feito um contrapiso aí. Ah, quando eu fiz, ficou bonito, né? Agora não vou... É só um copinho que eu vou restaurar ele. Mas você sabe, se a gente acha bonito assim também, porque mostra o sinal do tempo, parece uma coisa velha, né? Agora o copinho eu vou restaurar ele de tijolo pra ficar ali, né? Porque aí nascemos até pernil de carneiro aí. Uhum. Mas agora ninguém vai vir aqui mais. É lá embaixo. Agora eles ficam lá embaixo, né? É, mas olha pra ver a ideia. Taca fogo lá. Taca fogo aqui. E essa aí. Só que o trabalhão que eu tive aqui, comprei aqueles produtos, soltou. Olha. Mas escuta, por que você botou essas coisas aí? Porque cupinzeiro, ele não desfaz com o tempo, né? Desfaz. É, quantos anos desfaz demora? Desfaz porque aqui, ele tá aqui, daí a chuva, ele não tem o cupim mais. Tem que ter o cupim pra segurar. Isso, pra segurar. Então, se você tiver uma cobertura, aí aguenta. Entendi. Mas sem a cobertura, com o tempo, ele desfaz. Ah, eu não sabia isso, não. Porque ele não tem mais a proteção. Não tem a proteção do cupim, né? É. Olha só, não sabia então, isso, não. Se eu revestir ele com tijolo, uhum, vai ter pro resto da vida, pros netos, pra turma ver, né? Posso fazer uma sugestão pra você? É. Você sabe aquele que chama palma, aquele cactus, que tem uma folha assim, sei, que dá aquele figuinho assim? Sei. Se você fizer uma acho que a Ana fez, né, no Imperador. É, a baba. Você pega aquilo, aberta várias folhas, corta ela e deixa num tanque de água. É. Durante uma semana, vai soltar uma gosma. Você passa essa gosma aqui em cima. Você vai impermeabilizar o negócio e não vai perder a cor. Aí vai ficar no natural. Ah, daí não desfaz? Não, é. Tá brincando? Aí, como você é palmeirense, bota um pó xadrez verde, aí vai ficar verde ali. Mas que jeito faz com a folha? Com a folha, você pega as folhas, você pega num balde, por exemplo, que aqui é pequeno, né? Num balde, você pica 10 folhas lá dentro, em pedacinho, pra ela soltar aquela... Porque tem uma baba ali, não tem? Tem. Então, daí você deixa uma semana. Daí depois você coa isso, passa numa peneira e você passa aquela baba aqui com uma brocha. Aí você não perde, aí você não tem que comprar essas coisas de fora. Nossa, então fazer isso. Funciona, é. Aquilo lá é impermeabilizante, natural. Passa pra você ver. Passa uma, duas mãos pra você vai ver. Aqui eu comprei até aquele produto caro lá, passei aqui tudo. Que é aquele negócio pra vedar a caixa d'água ou não? É qual? Não é Vedacity? É um líquido branco. Ah, eu sei, Bianco? Bianco? Bianco, aquele negócio, nada, né? Ah, cara, eu gosto sempre das coisas natural. Eu acho que a gente é mais barato e ela acho que atura mais, sabe? Fica mais bonito, né, também. Desculpa ter dado palpite aí na sua obra. Não, mas é bom dar. Porque... Tem mais ainda pra cima? Tem. Tem? Vamos? Não, eu só tô perguntando se tem, não tô com medo, não. Agora não vai subir a escada, depois nem... Vai ter que descer, né? Se ninguém vai ficar lá em cima, né? Você não aguenta, assim? Não? Ô, Silza... Oi, deixa eu te perguntar... Eu ia falar pra ela aproveitar a oportunidade, bicho. Ô, Silza, vamos ver a Silza não subiu lá em cima, né? Porque é isso aqui que dá saúde, gente. É mesmo. Andar. Andar, fazer esforço. É. Mexer com as pernas assim, uma escada, ó. Verdade. Nossa, que vista linda, cara. Ali nós vai ver a Pedra Bela. É. Eu nunca vi a Pedra Bela. É igrejinha. É longe. Outro, né? Balangue aí, ó. É, tem a distração pra nós. Aqui. É parada de um fôlego,
A parada do DJ. É. E foi, Sérgio. Mais alto é o bananal. O bananal lá em cima? É. E a banana é do seu irmão? Do meu filho. Do seu filho? É. Ah, eu não quero saber, não. E ele vende a banana? É, vai começar a dar ainda. Não começou? Não. É ali, ó. Ele preparou a terra ou ele simplesmente... Preparou. Botou adubo, tudo? Botou. Muda selecionada. Isso. Ou qualquer uma? Tudo comprado, selecionada. Selecionada. De Olambra? É. Que raça que é? Prata, banana? É, nanica. Nanica. Legal. Colocou. Foi feita análise, tudo. Só calcário ele botou NPK também, adubo? Botemos. Botaram também? Botemos. Ah, você ajudou ele? Ah, a maior parte só vai pra mim. Sobrou pra você, né? Sobra. Sobrou pra quem sabe fazer, né? Sabe tudo. Legal. Só que pra colher mesmo... E pra descer a banana? Não, ele vai tentar... Ele vai arrumar um pra que pega na roça. Porque não tem estrada lá. Não tem extrator, não tem maquinário, não tem nada. Mas tem estrada lá? Casa de banana desse tamanho. É pesado, né? Nossa senhora. É nanicão ou nanica? Nanicão. Nanicão, é aqueles caixão, né? Nossa senhora. Eu falei, eu não quero nem saber. Eu falei pra ele. Pode... É por você, eu ajudo você, mas não quero não. Mas escuta, tem estrada pra chegar lá? Tem, por lá. Ah, por lá. É, porque descer aqui não ia dar não. Não, tem estrada. Gente do céu, olha só. Tem 1.800 pés. 1.800 pés. Não é muito, mas aí vai até lá, ó. Ah, nossa, é bastante, é. Cara. É bastante banana que tem. É, tá novinho ainda, hein? Tem o quê? Tem um ano que ele plantou? Vai fazer um ano. Vai fazer um ano, né? Vai fazer um ano. É. Plantamos esse mês aqui mesmo. Mês de outubro, não lembro. Então já pegou uma chuva, né? Já. Já não plantamos na chuva, pegou época boa. É, aí que cresceu. Mas ela tá bonita, cara. Ela tá bonita. Tá. Pra ser depois do inverno, ela tá boa. Não, né? Tá. Nós estamos saindo. Aquele lugar não pega geada. De jeito nenhum. Não. Mas você sabe a altura que tem aqui, a altitude, não? Ah, não sei. Vamos ver no celular, ele fala aqui. Não sei. Vamos olhar no celular. Aqui tem 960 metros. Hã? 970 metros. É? É, aqui ó. Tá vendo aqui embaixo? Tô. Consegue ler? 970 metros, gente. É altinho aqui. E pra saber de lá aqui, ah, daí não aí eu não sei se dá, eu não sei fazer isso não, mas a gente pode tentar a distância, né? Ah, sabe o que foi? Você tá querendo a distância em metro ou a distância em altura? Em metro. Ah, em metro não sei. Ah, não dá. Pode ser que dê, eu que não sei. Eu acho que dá pra ver, mas eu que nunca medi isso aí. É, tem gente que mede terreno com celular, né? Eu acho que dá sim. Mas não dá. Ô Sérgio, eu tô vendo essas plantas aí no meio da bananeira. É. Será que é essa planta que a turma fala que é aquele... Como chama? Aquele pauzinho do rojão, não? Não é. Não é esse? Não. É parecido com esse? É parecido, mas não é. Eu não sei como é que eles chamam. Ah, eu não sei aquele lá tem também. Um nome, né? Não sei o que é de rojão, né? Tem. Vara de rojão. Vara de rojão, mas é. Não é essa? Não tem. Por aqui não vi daquela planta, não. E aí, vocês vão capinar isso aí ou vocês vão fazer... Não, agora por enquanto vai deixar, né, porque... Pra proteger a terra. Protege um pouco. Tá. E segura, porque aqui é baquear, então segura um pouco a sementeira da baquear. Ah, entendi, e dá uma sombreada, né? Porque a baquear não pode ter, né, ela resseca muita terra. Então, mas ela, se ela sair e vocês deixarem ela aí, vai servir de massa... Vai. De adubo. É, daí mais pra frente, daí roça, né, pega. Sim. A roçadeira e roça. É, gente, mas por enquanto deixar. Gente, as bananeiras estão muito bonitas. Aqui tá. Nossa, olha que... Porque aqui, não sei, parece que a terra é mais forte. Ó. Acho que muitos anos que ficou sem plantar, não foi não? Não, ali nós plantamos no sábado. E que nós plantamos no domingo, a diferença ficou mais. Então, o pessoal fala que é a lua, né? A lua. Pode ser que a mudança é da lua, a né? A lua. Não, o pessoal fala muito isso. Mas é. Olha a comparação, mano. Não, dá pra ver, é. Esse aqui no dia seguinte. No domingo, olha lá. Olha o sábado. Caraca, gente. A pessoa fala que a lua não voga nada, mas ó. Aqui já é o... Aqui... Aqui já é o céu. É o céu. Ainda tem mais ainda pra lá. Nós roda pra lá? É. Nós vamos rodar lá? Vai na Pedra do Verdão. Vamos lá, então.
Vai dizer que você pintou a pedra de Pintei. Verde. Pintei. Oh, meu Deus do céu. Não, de branco. Branco. Bom, porque branco verde já é natureza, e, né? E as, escrito Palmeira, tudo de verde. E os nomes dos netos. E aquele não? Café que tem ali atrás, quem que é? Ali já é outro o vizinho. Proprietário. É. Vizinho. Era do sogro, mas o sogro vendeu. Vendeu aquele pedaço. Era aqui, lá, aquele calipazão lá, era tudo do sogro. Tudo era do sogro. Ah, foi até bom, eu nem ainda quando na barroca daquela. É muita coisa, né? Ah, tá louco. Então, às vezes eu penso assim, às vezes tem um limite que a gente dá conta. Tem mais que isso, só vai dar mais trabalho, né? Vai. E não vai ficar tão bem feito o trabalho, né? Eu acho isso, né? Não, verdade. É. Tem como, né? Prefiro ter pouco e dar conta do pouco. É. Porque você fica tendo muito, você vai ter que arrumar empregado, você vai ter que gastar o tempo que você vai gastar trabalhando, você não vai curtir o seu pouco, né? É. Olha que lindas bananeiras, vai dar muito boa, Sérgio, nossa. Ai, olha o vigor que tá. Vocês nunca regaram, lógico que não, não, né? Não, tem nem como. Isso aí é o natural. Natural, que nem plantamos em época boa, né? Olha. Então pegou chuva e pegou na época só de chuva mesmo. Vocês fizeram análise de solo? Feito. E alguém ajudou ou vocês que calcularam quanto que precisava para corrigir? Não, foi feita a análise e a quantidade que ia pôr. Tá. Pela secretaria aqui da prefeitura. A secretaria da prefeitura ajudou vocês. Foi. Nossa, olha, acho que eles acertaram certinho, foi. Viu? Como é que vocês escolheram a análise de solo? Tem que colher por espaço assim, né? Vários. Vários buraquinhos lugares, que você vai fazendo, né? Com a cavadeira e vai análise. Vai jogando no saquinho. É. Nossa, gente do céu, que delícia. Mas você criou um pequeno paraíso aqui, viu, Sérgio? Aqui! Olha aqui. Não valia nada, aqui eu achei de mato, pau, peguei e fui limpando, limpei tudo. Agora, essas árvores já estavam na divisa. Essas árvores já eram. Você já foi deixando elas crescer. Foi... Ah, é uma natureza, né? Ó, isso aqui é até eu ver, ó. Ah, essa é a estaiuveira. Aí eu tentei recuperar ela, limpei lá aquele negócio. Uhum. Mas eu peguei, já não acredito, eu subi galho por galho e tirei todos os galhos secos dela. Ah. Limpei todos os galhos secos dessas árvores aqui, porque se for deixando ela vai morrendo. Sei. Tirei todas as parasitas. Parece praga. Que dá uma acordada nela, né? É a mesma coisa, parece que. É bem que eu tomar um banho, né? Mesma coisa. Legal. Porque isso aqui é tudo cal, ó. A turma até fala, mas o cal é a natureza para a planta, porque limpa as doenças que tem. É higienização, tipo assim, né? Não é para não subir formiga. Não. É para qualquer praga. É para qualquer praga. Você vê onde você passa a cal, ela fica lisinha, ó. E aqui já não, ó. Ó, sai tudo, porque isso aqui é um coisa, né, mãe? Que a gente não vai pintar, não até tem lá como, em cima, né? Mas... Que legal. Protege tudo. Vou filmar a Silvia lá. Eu gostei desse cantinho aqui, rapaz. É por causa da rede, eu acho. Ah, a rede é mais velha, não sei o que. Não sei se não tá aguentando. Tá falando que a rede é velha. Cuidado, hein? Ah. Olha que beleza, gente. Oh, quem quer outra vida aí, né? Ó. Ah, isso aqui é só de vez em quando, né? Você já tinha subido aqui? Eu já subi, mas no, antes do Sérgio. Arrumar. Arrumar, né, Sérgio? Eu subi quando o Bruno tava limpando aqui pra plantar banana, né? Olha os, os detalhes dele aqui, ó. Isso aqui tava é... mata aqui ainda. Tava, você não tinha passado a máquina. O Bruno tava roçando aqui. Ah! Lembra? Você tava roçando com a coisa, com a máquina? A máquina é uma motosserra. É, tá, né? Fazendo... Aqui, coisa. Aqui, ó, ele fica esperando o pauzinho, ó. Ah, ele tá esperando o pauzinho. Não pode jogar, não, só ele vai buscar. Ele passa o dia inteiro, assim, o dia inteiro. Né, Sérgio? É a brincadeira dele. É. Quando não é o limão, né? Já caiu até os dentes dele, de tanto ele mordeu o limão. Caiu os dentes? É, caiu, né? Muito Sérgio? Ácido, né? É. Foi. Agora ele vai botar no seu lado aí. É, acho que é a idade também. Vamos lá na Pedra do Verdão. Vamos. Lá nós sentamos um pouco e põe uma ideia. Às vezes ele pega um galho tão grande que ele não dá conta de carregar de o carregar. Galho. Solta, Colinho, tá pesado. Ah, vou filmar o café aqui pra mostrar o que eu falei aquela hora. Demora
depois que solta a caixa, a Sandy falou que vai 4,5 ainda. Nossa! Que solta o... Então, eu acho que vai, algumas vai dar lá pro mês de maio, junho, vai. Mais ou menos, né? É. Essas maiores zonas vai? Vai. Será que as pequenas atrasam mais? Eu acho que sim. É? A minha percepção é que atrasa. Ah. É. Você vai balancar, ô Jane? Não, eu... Olha a grossura desse pó. Vê se não tem, vê se não tem vespa. Não deu flor, mas enche de flor. Olha a grossura. Ah, isso é a grossura do cipó? É, o cipó. Nossa, gente, cipó, vê se pode. Grande, olha pra você ver. Vê se pode um cipó desse. Caramba, olha só. Esse aí chama cipó bombado. Bombado. Bombado porque ele toma bomba, né? Sei lá. Sei lá. É aquelas flores amarelas, Sérgio? É. Nossa, fica lindo, né? Ele não deu, senhor. Não. Soltou uns botãozinhos, mas não chegou. Ah, é? Não floriu. Não, mas vou botar adubo nele. Vou botar adubo nele. Uma coisa aí, não pode perder a extinção. E pó bombado, Chico. É, não, isso aí eu nunca vi. Eu não conheço o nome dele, pó bombado. Vamos ver a vista aqui que veio a pedra bela? É, ali da pedra ali. Nossa, é bonito aqui, hein? Essa árvore caiu, não foi nada que derrubemos não, viu? É, mas eu tinha certeza que caiu sozinho. Porque aqui em cima deve ventar muito, é. Vento. A pedra lá, Chico. Aonde? Vamos ver se eu acho ela. Ah, vamos ver se acha aqui, ó. Ah, tô vendo. Tá não. Vendo? Não, não. No rumo daquele... Ah, no rumo da quina ali, né? É, lá naquele mato aberto lá. Tá, tô vendo, é. Tá vendo? Do lado esquerdo do mato aberto, né? Isso. Ah, lá é a pedra. É, lá a pedra lá. Pedra, a pedra bela. Até pra ver o formato da igrejinha lá. Vamos lá, quebrão na veia. Tô filmando, esse homem vai aparecer na internet, vai bombar, vai ficar igual o cipó bombado. Vai mesmo, eu tô precisando bombar mesmo. Tá precisando bombar? Mas igual um palito de foto, vamos lá. Tá com a cabeça queimada, cabeça branca já. Mas eu contigo estamos esbelto. Não, nós é esbelto mesmo. Graças a Deus eu sou magrinho. Acendeu, pera aí, eu quero ver acender e apagar. Pera aí. Deixa eu ficar na reta aqui certinho. Isso, beleza. Olha lá. Aí eu tô de noite aqui. Aí eu só... Porque a tomada tem. Pra você escutar um sonzinho. É. É pra isso mesmo? É, pra celular. Pra carregar celular? É. O cara quer ter... com um pedaço de fio, não tem dinheiro pra comprar fio. O cara quer ter conforto aqui. Nossa. Em cima, né? Tudo emendado. É, tudo emendado, mas... Onde você achou esses fios? Foi catando? Foi. Tudo resto de obra. Tudo resto de obra. Só que é tudo lâmpada econômica, né? Daí eu tenho... aquela de LED, né? É um cunhado meu que tem... Gerro meu que tem negócio de... eletricidade, ele falou, foi emendar certinho, não tem problema, não é que dizer que... Não vai gastar mais energia, não. Né? Tem que enrolar bem um no outro, lá só, em né? Casa, não é lá... quando eu acendo lá, todo dia, acho que tem um... Ah, vou contar, tem umas 150 lâmpadas que acende.
Todo dia? É, mas gasta o quê? Não chega a 200 reais? De energia no fim do mês. Energia. Peraí, 150 lâmpadas? Ah, tem. Mas você não acende todo dia? Ah, todo dia. Todo dia. Porque eu mexo até 10 horas da noite. Ah. Sabe? Entendi. Daí na hora que acende uma, acende todas. Acende todas. Entendi. Entendeu? Ali eu tenho pra cá também, que eu acendo lá pra lá, ali já tem uma chave. Uhum. Aí tem a chave lá pra base no taquará, tem a chave que eu desligo pra cima. Aí eu fico só no que eu tô. Aí economiza um pouquinho. Economiza um pouquinho, mas lá perto de casa, acho que tinha umas 50 lâmpadas, eu fui zerando de lá pra trazer pra cima, né? Uhum. Porque não tinha necessidade, né? É, você tava usando onde você tava abrindo, né? É. Construindo coisa nova. É. Mas é muita lâmina. Ô, Sérgio... Porque essa de LED, você tem, ela clareia pouquinho, gasta pouquinho, mas tem que pôr pertinho um da outra. Ah, porque ela clareia menos? Menos. É? É menos. É, eu não conheço. É, economiza energia, mas clareia menos. Gasta o olho, né? O meu Diego falou que aquela antigamente, a branquinha... A fluorescente. Pô, aquela lá, a de LED, você pode pôr 15 lâminas, aquela uma gasta a quantia de 15 lâminas. Ah, entendi. Entendeu? Então é muita economia. É muita economia, é. É. Aí nós toca a lâmina até no pé de banana. Pra quê? Pra bananeira crescer mais rápido? Quê? Capaz mesmo. Verdade. Ô Sérgio, tem mais coisa aqui pra nós ver, não? Você quer levar em algum lugar, não? Vamos lá no... Na barroca. Na barroca do Verdão agora. Vambora. Não tá filmando agora. Por que cigarro do Bolsonaro? É o mais barato que tem. É o mais barato? Ô Silza, mas você não subiu lá pra ver a vista? Claro, perdeu uma chance de fazer um exercício, filho. É, filho, tem que caminhar, filho. Ah, eu sei, eu tô precisando. Depois você olha no canal do Chico Abelho e você vê a vista lá. Pode deixar. Agora nós vamos na Barroca do Verdão. Barroca do Verdão, vamos lá, gente. Vamos lá, caminhando. Oh, siga um mestre. Chico Bom. Tipo Chapolin Colorado. Chico Chapolin Colorado. Lá tá a seta fazendo o casarão. Lá é a seta ficou pro Zé Pelega. Ai, Zé Pelega, você vai aparecer na televisão, a Chico Abelho está aqui, ó. Deixa eu mostrar que eu tô aqui mesmo. Eu mesmo, ó. É nóis. É nóis. É aqui, Zé Pelego, um abraço pra você. Vai, manda abraço pra todo mundo que você quiser. Manda abraço. Um abraço pro Zé Pelega, pro Luizão Canhão também, que ele tá solitário, mas vamos lá. Vamos lá, toca a vida. Namorado, é. Arrumou ainda. Manda foto pra ver, arrumar pretendente. É, mas não é fácil de arrumar não, parece um canhão. Ah, é? Ah, por isso que ele chama Zé Canhão. É, Luizão Canhão. Luizão Canhão. É, sorte que ele não sabe mexer, né? O canal do Chico Cabelo, assim, ele tava perdido. Não, ele apontava o canhão pro cerro, até. Filme a sede da fazenda lá do Zé Pelego. Aonde que é? Aquela telha era velha lá. Ah, é a telha velha que eu gostei. É. Ó, eu tô namorando essa telha, viu? Se eu fosse construir uma casa lá, eu já ia assuntar pra ver lá se vendia. Tá a favela do DJ Cabeça Branca, vamos lá. Favela, onde que é? Favelão. Aí aquele negócio ali? É. Mas dentro lá é tão gostoso, mas de cima é meio favela mesmo, né? É, tipo favela aqui, tá mais... Pra Rocinha. Mas pra Rocinha. É. É a Rocinha do DJ Cabeça Branca. É o Morro do Alemão, vamos lá. Você é descendente de alemão ou não? Não, sou descendente de mineiro. Mineiro? É. Ah, é? É. Você sabe de onde veio lá, de Minas ou não? A família é sua? Não, o pai era mineiro, agora nós somos paulista. Vocês nasceram aqui? É. Então você não se considera mineiro? Não. É. Considero paulistano paulista. Mesmo, mas eu sou palmeirense, não sou paulista não. Ah, tá. Não sou São Paulo não. Não é São Paulino. Não. Vai ter que varar a cerca. Não. Eu tenho que pular o barranco. Tem que pular barranco. Nossa senhora. Cuidado aí, Chico. Não, mas você viu que eu escorrego, mas não cai, né? Eu sou igual balança, mas não cai. Ah, é?
É, uma hora, mas não vai ser agora. Humano não. Pula, filha. Pula, pula. É pra cima agora? Tá lá? Ó, já tem uma gruta aqui, ó. Chegando. Ô Sérgio, nós, já que nós estamos falando de barroca, barranco, eu conheci umas duas irmãs mudas que elas pintavam no barranco, assim, do jeito que tá nu ali, com tinta. Daí vinha a chuva e ia tirando devagar. Eu achava bonito aquilo, porque é o desapego, né? Você faz porque é importante você fazer. Mas é aí... que eu pintei. É mais ou menos o que você fez. Já eu. Só que elas pintavam imagens de santo, assim, é. Sabe? É, quando você faz, fica bonito, né? É, e depois faz outro, né? É. Isso aí. A gente vai... Nossa, tem um balanço aqui. Tem balanço pra todo lado. Mas escuta, você balança de vez em quando, Sérgio? Ah, só pros netos. Ah, eu... É pros netos, é pra eles, né? Ali tinha também, mas eu tirei, era muito perigoso. Lorenzo. Ponhei tudo lá pra cima e deixei isso aqui, que não tem tanto perigo. Ô Sérgio, no fim o que você tem aqui é um parque temático, né? O tema é o Palmeiras. É. Né? Já falaram isso pra você, não? Já, a mulher falou assim, espero que você não pinte de verde aqui lá. Eu falei, hoje traga prazer mesmo. Ai, ai, ai. Barroca do Verdão, do meu neto Braia, Laura, Maria Júlia, Lorenzo, vovô Sérgio, Ana, vovô Ana. O André tá jogando a mainha aqui, senhor. Filme a eu com a senhora jogar a maia aqui. Vamos lá. Tem aí, ó, as coisas? Tá aqui, ó. Os discos. Ah, aqui, senhor. Como que joga? Tem que acertar no negócio lá, né? Quanto mais perto é, né? É, tem uma rodinha, né? Opa, essa foi longe. Mas então é sério, virou campo de maia mesmo. Aí que deu água, Chico, ó. Aí que deu água? É. E aí você... Você só fez o... Nossa, que limpinha, gente. Que beleza. Tem perereca ali. Olha lá, perereca. Perereca normal. É. Olha lá, pererequinha. É. Que bonitinha, gente, ó. Ela tá na casa dela, né? Ó, plut, plut. Mas não pode beber água com perereca, não, né? Eu não sei, eu bebo. Ué, bebe. Porque às vezes você bebe e você nem sabe que ela passou por ali. Verdade. Mas você já ouviu essa que não pode beber água? De não, então tá brincando. Ah, agora que eu entendi. Eu sou meio lerdo, desculpa. Não, não tem nada a ver, não. Não é sacanagem? Não, sacanagem nenhum. Ah. Era verdade mesmo. É. Ô Sérgio, lembra quando nós fazia? Cadeirinha? Ah, lembro. O que, que é isso? Cadeirinha? É, ó, assim, ó. Do que é? Junco isso? É, é junco, né? E as brincadeiras que vocês faziam? É, de... quando eu não morava na fazenda, nós fazíamos. Olha lá, vem aqui no Game Boy. Ó, tô fazendo aqui de perto. Cadeirinha de junco. Olha só que bonitinha, gente. Espera já acabar. Aqui quebrou. Agora pega aqui. Nossa, você não perdeu a mão, né? Não. É. Ficar do lado de cá que eu acho que eu pego melhor. Aí. Nossa, ficou mesmo a cadeirinha, gente. Ó. Olha. Vai fazer quando eu era criança. Vocês cortavam o pé depois tudo? Cortava, daí amarra aqui assim, ó. Ah. Pra brincar, né? Bonitinho. É a brincadeira do pobre, né? Que legal, né? Mas ó, mexia com a criatividade, né? Inventividade. É, você... a gente faz no vão do dedo, né? Não custava nada não. Pra ir comprar na loja, não enchia o saco do pai e da mãe. Faz aqui assim, ó. Ah, dobra, lá. Faz a... Ah, entendi. Daí você vai apanhando aqui, ó. Você vai apanhando uma do lado da outra. Aqui, vai passando aqui no vão do dedo, ó. Aham. Uh-huh. Hoje em dia, se cansar, você quer ficar no celular, né? Ó. É, mas pior que vai ser pelo celular que elas vão aprender a fazer isso de novo. Tem o lado bom e o lado ruim. Foi mais um, dobra.
Que legal. Nossa, venha de trás, passa por cima. É. Nossa, que legal, Silvia. Adorei saber isso aí. Você nunca brincou disso? Não. Eu era de cidade, né, Silvia? Ah, verdade. Filha da professora, né? Isso. Mas, na verdade, eu ia pra fazenda, assim. Mas quando ia pra fazenda, eles saíam da cavalo. Não ficava brincando disso aí, não. É, sabe o que a gente fazia? Pelota de barro branco de Tabatinga, pra depois usar no estilingue. A gente botava numa chapa, deixa secava. Eu levar pra Silvia ver. A Silvia vai gostar, né? Eu tô com a banana do macaco, já que eu vou comer a banana do macaco, eu vou. Eu acho que pode comer, viu? O macaco não apareceu. Ô Sérgio, vamos voltar lá na sua casa pra você contar um pouquinho da vida? Ah! Ah. Da vida? Da vida, do começo da vida. Porque agora você tá no paraíso. Agora você virou fazendeiro. Quando você não era fazendeiro. Né, Chico? Agora ele tá criando o mundo dele aqui. Agora que tem o mundo da gente, a gente pega e morre, uma vida dura. Ué, mas valeu a caminhada, não valeu? Ah, valeu agora que a gente ia se divertir. Agora que chegou pra divertir. Mas você tá novo ainda, rapaz? Mas eu, viu? O que meu. Aí quando veio a epidemia, faz 3 anos. Aí a mulher herdou, falei, meu Deus, agora que herdeu um pedaço de terra, vem essa epidemia, vai morrer. Você vai morrer, não vai aproveitar. Não, enquanto... mas ele não queria que ninguém viesse aqui, Chico, ele não ia em lugar nenhum e não queria que ninguém viesse aqui. Ele tinha medo de contagiar, né? Tinha. Ele ficava escondido aqui no mato aqui. Ah, ele queria viver, né? Mas então, mas foi na pandemia que você deu um gás nisso aqui, não foi? É. No seu parque. Foi lá no Taquaral. É, no Taquaral. Por que aquele taquaral? Ah, é? Eu vou ver bem, tava já contratado para cortar. Ia sumir do mapa. Ia sumir do mapa. Uhum. Aí o cara não veio, eu falei, agora vou se enfiar aqui. Aí saiu o que saiu lá. Mas tudo que você fez para esse parque aí para cima foi depois da pandemia? Foi, mas daí não foi tanto, né? Depois eu perdi o medo, eu falei, ah, toma, meu mãe. Perdeu o medo. Não tem medo mais não. Não, mas no começo ninguém sabia nada no direito, começo, né? Deu um pavor em todo mundo. Deu um pavor, deu. Mas agora já deu. Eu acho que fazer a moda tem tudo... Tem gente que é mais fácil pegar e outro já tem mais... Tem uma resistência natural. Tem uma resistência natural. Tem mesmo. Ah, eu não sei, a gente podia até conversar aqui. Você não quer conversar? Contar um pouquinho da sua vida lá de trás, Sérgio? Senta aí no chão. Mas lá de trás? Ah, eu acho melhor pra ela. Por quê? Tá cheio de mosquito. Ah, por causa do mosquito? Porque lá em casa, vamos... É, porque aqui tem o verde, por isso. Ah, tá, então vamos... Mas lá em casa tem tudo verde, palmeiras também. Puta, agora ele ganhou, viu? Agora você levou. Não, levei 2-0 pra você, não, rapaz. Não, tô brincando. Não, vamos lá por causa da Silvia, eu tô com dó dela. Vamos. Ela que me trouxe aqui, eu tenho que agradar ela também. Depois ela fica brava comigo. Mas deu muito filme. Vai deu dar. Muito... Não, mas o povo vai gostar do você vai ver. Não, vai dar quase tudo aqui. Sabe o que eles vão falar? Faz mais filme com o Sérgio, eu gostei dele. Eu tenho certeza que eles vão falar isso. A gente já conhece assim o tipo que eles gostam, né? Porque você é caboclo raiz mesmo. Ah. Fora o Palmeiras, que já é da cidade, o resto é raiz mesmo. Cego líder, né? Cego líder. Tem nada. É, eu tô atrás, tô seguindo o líder. Cheguei! Oh! É a perna da sua mesmo. Chico, quem tem essa ideia, Chico? Boa tarde, José Mário. Bom. Nós ficamos esperando o senhor. Ah, pai, porque eu cheguei agora. Vai, nós, aí. Esse fala alto. Esse fala alto. Esse fala. Né? Ei, rapaz. Muito prazer. Obrigado. Ei, escuta pra lhe falar uma coisa. Diga. Mas o Cid tá ali com capacete. O que é que nós vamos fazer? O cachorro? Vamos filmar, então. Tá lá na garupa da moto. Vamos lá. Vamos lá. Esse aqui já entende de filmagem, bicho. Ei, mas rapaz, como é que nós vamos fazer? Não, nós vamos fazer de novo. Mas a mulher não tá, agora eu vou lá, só ela. E lá. Não, não, vou fazer com você então. Junto com ela? Não, pode ser sozinho agora. Ah, mas daí eu quero ver lá. Depois ele junta.
junta. Depois eu junto, é. Ah, então bora ver o Cid. Vamos. Chega, Serginho. Chega, Serginho. Esse aqui é dos bons. Rapaz, você mora Nossa onde? Senhora. Eu moro onde? É. Perto da Aparecida. Ah, rapaz, eu vou pra lá essa semana. É, ela falou que vocês vão lá. Onde é que é o lugar? Tomaté? Não, é. Na verdade é. São Francisco Xavier, não sei se já ouviu falar. Olha aqui o Cid de capacete, olha ali. Na moto. Na moto. Cid, olha, olha. Ah, que gracinha. Olha lá. Como que ele chama, Cid? É Cid, Cid. Cid. Olha o Cid, olha o fotógrafo aí, Cid. Olha, Cid. Olha, Cid. Vamos lá, Cid. E tem até a bandeirinha do Brasil. Sim, olha o Cid. Ai, ai, ai. Não, vou filmar você junto com ele. Fica, vamos. Chega Cid, cá. Chega. Pra cá, Cid. Aqui, Cid, olha. Cid, fica pra cá pra nós ver o homem, amor. Cid, olha lá o homem, Cid, olha lá. Ele fala ou não? Fala não. Você fala por ele, né? Fala por ele, né, Cid? Cid, vamos olhar o homem ali, Cid, olha. Lá, Cid, olha, Cid. Oh, então, o Sérgio, eu acho que isso foi salvo pelo Zé Mário, que agora vai entrevistar ele. Vai, entrevista. É, eu acho que o seu pensamento é forte, porque você não estava querendo falar da sua vida, né? Não. Então você consegue. Tá bom, não tá? Não, não tá bom, eu queria mais. Ah, não, depois você termina com o tio Sérgio. Depois eu quero. Ah, não, então deixa a outra vez que você vinha mostrar aqui. Olha lá, olha lá. Aí ele é. Já tá enrolando. Não, então. Não, verdade. Escuta, vamos conversar um pouquinho então, Zé Mário? Vamos. Nós entrevistamos sua esposa um pouco mais cedo, né? Mas rapaz era pra estar lá, né, rapaz? Oi? Era bom lá, mas afinal. Você acha melhor? Mas é que lá fica passando carro, fica fazendo barulho. Ah, tá. E tava as roçadeiras ligadas, né? Eu tô com o boné rei feio demais. Vamos chegar pra um canto lá, porque daí a gente fica conversando aqui e a gente fica mais à vontade. Tem cadeira pra cá, não? Tem. Não, tem nada. Tem um. Não, a gente pega aqui então, vamos lá. Você pega uma? Pego. Nós vamos conversar pra lá pra ficar mais sossego nós lá. Não, tem que caçar o lugar bom. Ah, é? É. Isso, aqui já fica na. Já tem a paisagem bonita. Mas rapaz, botou com o boné feio. Você quer trocar com o meu chapéu? Fica não, com ele. Não, troca só pra filmagem. Você é fica mesmo. Bonito. Olha lá. Coube bem? Olha lá. Tá parecendo paraibano verdadeiro agora, né? Meio da gema mesmo. Escuta, ô Zé Mário, nós entrevistamos sua esposa. Não sei se você já viu meus vídeos. Como que é as histórias? Eu não vi, não. Eu gosto de saber dos começos da vida das pessoas, principalmente o pessoal da roça, né? E eu sei que você veio da roça, não Vim, foi? Vim, desde 13 anos. Desde 13 anos? É, trabalhei desde 13 anos na roça. E antes você fazia o quê? Brincava ou não? Brincava. Brincava do quê? É, de tanta coisa do mundo, de peia quente. Sabe o que é, não? Não, conte esconde, aí o que esconde, é. Esconde, de peia quente. Quando era moleque, né? O que, que é peia quente? É tradição lá do Nordeste. Ah, mas como é que funciona a brincadeira? Esconde uma corda ali, quem achar, daí que bate no outro. Ah, bate no outro. É, quem achar primeiro. Tá é a peia quente que chama. E batia mesmo? Batia, mas é só de brincadeira. Ah, de brincadeira. É de Legal. Brincadeira. Então, o que, que o pai e a mãe faziam no lugar que vocês moravam? Nós era agricultor, trabalhava na roça. Na roça? É. Mas trabalhava por sustento seus ou vendia a produção? Não, nós trabalhava quando sobrava, vendia, porque lá não chovia muito, né? Ah. Era fraco demais. Quando sobrava, vendia? Vendia. Era ruim de água? Era ruim de água. Mas como é que vocês faziam? Fazia cacimba para guardar Tinha água? Tinha cacimba, naquele tempo sempre chovia, né? Mas aí vocês pegavam água do telhado e é, e guardava. É, a cisterna cai na cisterna. Cisterna, isso aí, cisterna. Cai na cisterna do telhado. E a casa como era? Casa de taipa. De taipa? É. A taipa que você chama é taipa de supapo? Agora eu não entendi. Não, mas que jeitinho? É de madeira e chama rebocada com barro. Aqui a gente faz pau a pique. Ah, é. Aqui, e vocês lá chamam de taipa. É taipa. E os pau que vocês colocavam não era bambu, porque não tinha. Não, marmeleiro. Marmeleiro. É. Eram os pauzinhos mais retos. É reto. De lá, é mais reto e mais... É uma madeira cheirosa, mas cheirosa. Fraquinha, é fina. E amarrava com o quê? Não amarrava com nada, não. Não, não. Só no barro. Não, eu sei, mas não tinha que amarrar um pau no outro? Sim, amarrava com arame. Ah, arame de metal. É, pá. Arame de seca. Arame de seca é, mesmo. Que é pra então, na hora que jogava o barro, tinha que tomar cuidado pra não machucar a mão, né? É. Tinha, né? Tem. Mas você viu construir casa assim, então? Ô, louco. É. Agora não gostei mais, acabou esse tempo, né? É, não, mas tem muita gente que tá retomando isso, sabia? Tá, aqui em cima tem um, tá fazendo, bonita. Quem, a dona Ana? A Ana, ah, eu já conheço viu. Ela, é. Tá fazendo com terra. Com terra. Sabe por que ela tá fazendo? Porque é mais barato e fica mais gostoso na casa. É um saco, elas de terra, viu? Isso, eu já vi. É uma rede de terra, bonito. Isso, eu fui filmar ela lá. Foi, mãe? Foi, é. Tá botou vendo? Na internet, é. Você não assiste a internet pelo jeito? É pouco demais. Aquela, pede pra sua neta, a Luísa, né? É.
Pede pra mostrar pra você, o Gabriel também, eles mostram pra você. Agora você vai sair na internet. Vai aparecer. Escuta, a cidade que você nasceu lá, como é que chama? Picuí. Picuí. É. Você pode falar a sua idade? Posso. Nasceu quando? 21 de 57. 21 de, é, de qual de mês? Agosto. Agosto. 21/8/57. 21/8/57, é. Tá certo. Então, você falou que só com 13 anos você foi trabalhar. Qual foi o seu primeiro trabalho? É na roça, 13 anos. Mas o que era? Capinar, plantar? Capinar, é, apanhar algodão. Apanhar algodão. É, apanhar feijão, né? A terra era de vocês ou não? Era do meu avô. Era do seu avô, é. Tá certo. E aí, até 13 anos, começou com 13 anos. Com quantos anos que você casou? Com 21. 21. É. Quando você casou, você saiu para morar em outro lugar? Quando eu casei, foi morar em Natal, Rio Grande do Norte. Com a dona Tata? É, sim. Mas você foi morar na cidade para ver se achava uma vida melhor? Pronto, em Natal, é. Foi isso? Foi. Mas já tinha emprego certo lá, não? Não, eu fui trabalhar numa construtora, uhum. Construção civil. Foi trabalhar de pedreiro? Foi, servente. Servente. É. Depois trabalhei vendendo sorvete na praia. Uhum. Daí dava para levar a vida bem, né? Mas você gostou de sair da roça e para ir para a cidade? Gostei. Grande? Gostou? Não, tinha mais, não chovia mais, daí não tinha jeito. Mas trabalhei em garimpo. Garimpo? É, trabalhei muito. Peraí, o garimpo é o mesmo que a dona Tato falou que era mineração? É, ela mesmo trabalhou junto. Era isso, ela falou. Trabalhei ela falou, muito. Que ela falou que ela tirava com o dedo assim, é, que sobrava. Os copinhos de massa de tomate, ela falou disso aí também. Vale uma grana hoje, mãe. Você lembra que minério que era, não? É, eu lembro. Qual eu trabalhei que? Com água marina. Água marina? Eu tenho amostra lá dela e tudo. Mas é pedra? É pedra, é preciosa. Ah, é pedra preciosa. É, eu tenho a amostra dela. Aham. Uhum. Trevei a colombita, trevei... A colombita é a pretinha que ela tirava no copo. Sei. Ah, então era pedrinha. É. Não era um pó, então. Não. Era pedra. Pra fazer joalheria, assim. Agora, a verde é, mas essa aí é fazer bala, né? Que bala? Bala explosiva. Ah, é? Diz que é, que vai pros Estados Unidos, né? O minério preto é. E fazer bala? Diz que é. Ah. O estanho, né? Tipo, é... É estanho. Ah. Isso que não tirava. Tá, entendi. Então, lá atrás, né? Vou voltar lá pra trás com a casa que você cresceu. O que era que vocês comiam? Ah, feijão de corda. Feijão catador que chama aqui. Então, a dona Tata falou catador, né? É. Aqui nós chamamos de feijão de corda. A feijão de corda. Ela falou que até trouxe umas sementes agora. Trouxe, eu vou plantar, eu plantei esse dia. E tá plantado, eu filmei lá, é. Então, isso era no almoço, mas no café da manhã o que era? Não, o café da manhã era simples, não existia muito não. Não tinha grana. Eu sei, mas e qual era o simples? Alguma coisa vocês comiam? Não, era farinha seca. Cuscuz? Cuscuz, quando tinha, era. É. Era. Mas era difícil. Mas não tomavam café? Tomava. Com rapadura? Tomava. Ah, então pronto. Ah, então tá. Já é alguma coisa, né? Escuta, vocês comiam isso e aí vocês iam trabalhar. E trabalhar. Às vezes levava comida pra comer. Levava. Lá. E que era que vocês levavam pra comer? Ah, só arroz com farinha, feijão com farinha. Mas peraí, e a carne? Não tinha não, era rapadura. A mistura rapadura. E como que dá pra viver dá sem viver, carne? Dá viver, dá. Fica forte. Fica forte? Fica. Dá certo? Dá certo. Vinga? Vinga. Quando achava o garimpo, daí eu comprava carne de vaca pra comer. Aí comprava? Comprava. Ela falou que comprava uma carne seca, né? Comprava carne seca, é a carne seca mesmo. Então, mas vocês não criavam uma galinha, não tinham um ovo? Não, aqui não morava mais era na cidade, né? Se ah. quando morava no sítio, tinha galinha. Tá. É. Era bom. É lá na Paraíba, não conhece não? Eu conheço, ah. Eu conheço João Pessoa, conheço as praias pra cima, as praias pra baixo, conheço pra dentro até o brejo ali, já fui também. Eu conheço tudo. Não, mas o senhor conhece tudo? Conheço. Mas por que o senhor conhece tudo a Paraíba? Ah, conheço, porque eu trabalhando, né? Trabalhando o quê? Desse jeito? Depois trabalhei João Pessoa muito tempo, trabalhei no abacaxi lá em Sapé. Abacaxi, você tava o quê? Trabalhando na... Colhendo abacaxi. Colhendo abacaxi. É, em Sapé tem na Paraíba. O abacaxi de lá é muito melhor e que o daqui, é o melhor daqui, que não é? Tem, é. É profissional de bom. Lá é doce. É doce. Aqui, se você achar um doce, dá trabalho, né? Trabalhei em Mamanguape, arrancando inhame. Aham. Uhum. É Rio Tinto. É tudo... Rio Tinto, eu passei em Rio Tinto, Ia pra Natal, né? Rio Tinto não era uma colônia de inglês ali? Que tem, é, mas é isso mesmo. Tem aquela igreja, é diferente Rio lá. Rio Tinto. Rio Tinto, eu lembro. Eu passei nesse lugar. Passei ali dentro e depois... A gente vai numa reserva indígena que tem uns índios lá. É, isso, é lá mesmo. Não é? Conheço eu tudo. Conheço aquele lugar também. Ah, então ele já conhece a Paraíba. Eu conheço. E eu gostei muito da Paraíba, mas no sabe? Sertão não foi. Então, eu não fui no sertão. Não cheguei até o sertão. O sertão é sofrido, mas é bom. Tem muito garimpo. Aham. Uh-huh. Porque não existe água, né? Aham. Uh-huh. Que precisa de água para trabalhar no garimpo. Precisa de água para lavar, precisa, né? Precisa para lavar, Tá certo. Eu travei muito.
Tem então, ouro. Vamos voltar lá para trás, que você falou que comia aquele feijão que você falou. Feijão de corda. De corda. Catador. Catador. Arroz vocês não comiam? Arroz é mistura. Arroz é mistura. É mistura. Foi uma xicrinha, daí dá para uma moça de tardezinha. Entendi. Quando pode comprar? Agora quando... pode, né? É. Agora pode. Agora pode, mas primeiro não podia, não. Escuta, eu tava conversando com a dona Tata, ela me falou que por você, vocês voltavam para lá. É. Por quê? Porque agora, lá tá bom agora. Então, mas ela acha o contrário. Ela acha o contrário. Por que que ela acha o contrário? Ah, não sei, viu? Como que vocês não sabem? É porque acho que os netos dela tá tudo aqui, ela não quer ir, né? Ah, é família. É. Ela não quer se separar da família. Não, ela ia. Você acha que tá bom lá? Eu achei bom. Vocês têm ido lá, né? Vocês foram... Eu fui esse dia. Ela falou, vocês foram de avião, né? Foi. É. É rapidinho, né? É rápido, é 3 horas só de voo. É. Então, mas o que que você acha que tá melhor lá agora do que antes? Porque agora nós tá aposentado, né? Então tá melhor é a sua vida. É. Então, vocês ganharam dinheiro aqui, né? É. E aí pra gastar lá é mais barato o custo de vida, lá é, né? É verdade. Vocês têm propriedade lá? Não? Lá não tem, não. Não tem? Nós tínhamos, mas vendeu, não chovia, né? Mas faz muitos anos vendeu tudo, meu avô. Mas escuta, você saiu mesmo, foi por causa da falta d'água? Foi que não era isso? Jeito. Era. Era ruim, viu? É. Mas ainda, lá tem canto que não tem água, não. Sim. Na minha cidade vai nos carro-pipa, né? Ela falou que agora chegou a água lá perto, chegou, chegou. Mas não chegou em Picuí, não? Não, não, em Picuí não. Tá uns 80 quilômetros de Picuí lá. 80. Ah, mas tá em cima já, é bom, viu? Tá perto. Tá caindo água demais. É. O homem levou o homem. Essa água da onde? É de... São Francisco. É do Rio São Francisco? É, do São Francisco. Legal. É bacana, viu? É. É água demais. Então, ela falou que, por exemplo, que a coisa da violência tá pior agora. Agora lá é. Isso aí é verdade. É verdade? É, lá é brabo. É brabo? É. Tem muito... É roubo demais, né? Principalmente morar lá é por isso. É. Tem muito roubo. Porque não tem dinheiro o povo, né? Ah, então você acha que porque o povo não tem muito dinheiro e aí quem tem já fica mais visado, é isso? Lá é perigoso. Muito perigoso. Mas isso aqui é, bom. O povo que fala isso ou vocês viram? Não, isso? Eu vi o povo que fala. É, como você viu? Viu eu vi, jeito? Eu vi. Você viu acontecendo? É, lá é muita droga demais, né? Você tá assistindo televisão bastante? Eu assisto, não, mas que eu vi mesmo lá. Você viu com os seus olhos? Vi, lá é perigoso. Ao vivo? É. Uma cidade pequena, mas é perigosa. Porque eu andei lá, eu me senti muito à vontade não, lá. Não, mas não tá muito demais também, não. É. Tem um batalhão lá agora, né, na minha cidade. Batalhão é a polícia, é a que polícia. Você fala, né? Eles respeitam, né? Uhum. Tem medo. Tá certo. Por causa que não vai preso, né? Escuta, ô Zé Mário, quando vocês saíram de lá, a dona Tata falou que vocês tomaram um caminhão, que é o pau de arara, né? Foi. Que demoraram 9 dias para chegar na Bahia. Ela falou 11 dias, foi 11 dias. 11? Mas não precisa demorar 11, por que, que demorou tanto? Porque demorou por causa que não pode andar escondido, né? Não anda, na rodovia, não. Ah, não anda na só rodovia. Só de noite. De noite que anda escondido, modo dos guardas rodoviária. Entendi, então não... O pau de arara, essa hora assim tá amoitado. Entendi. É. Anda em uns trechinhos que não tem rodoviária, mas depois que chega, esconde, né? Então e andava só em estrada de chão? Só. Ataiano. Ataiano. O sofrimento grande. E aí, o que vocês levavam para comer nisso aí? É rapadura e farinha seca. Gente, não, é de verdade assim. É verdade. Verdade. Rapadura e farinha seca. Era. E farinha de mandioca. É, farinha de mandioca. Porque para cozinhar não tinha jeito, dinheiro não tinha para fazer compra no caminho, né? Ah. Nós trazia farinha, meio saco de farinha. Ela falou do biscoito também, que comia não, biscoito isso aí seco. É, biscoito seco. É. Café não tinha, não. Café não tinha. Não, não, viajando não. Mas vocês não podiam acender fogo, é isso? Não, não pode, não pode não. Porque chamava atenção, é isso? O Flávio era meio danado, é bruto, passava fome. Era só farinha com rapadura mesmo. Escuta, então, com todas as dificuldades que você passou, como que é a sua saúde hoje? Ah, eu não sinto nada não, sou bem de saúde. A dona Tata falou que ela não toma nenhum remédio, que toma, a saúde não. Dela tá boa. Tá boa. Você também? Também. Nunca teve problema de saúde? Não. Então, será que dá para entender que a pessoa passando dificuldade, usando o corpo, a saúde melhora? Eu não sei, velho. Acho que eu não tenho nada, não. É. Trabalho todo dia, não sinto nada. Não? Não. E lá, quando você ficava doente, lá em Picuí? Não, como... graças a Deus, eu nunca fiquei doente, não. Não, mas assim, às vezes não tinha alguma uma picada de cobra? Nunca. Uma queda de quebrou um braço? Nunca, rapaz, nunca. Você não, mas e os seus irmãos? Meu irmão também não. Também não? Não. A sua mãe teve filho de parteira, não? Você lembra disso? E agora? Em casa? Teve. Teve? Teve. Você lembra como era? Ah, rapaz, isso aí... Já tinha as parteiras certas, né? Eu sei, mas você não mudava o sistema da casa? Quando tinha parteira?
Tipo assim, a mãe tinha que fazer uma dieta, uma comida. Sim, diferente. É isso que eu tô perguntando. É, naquele tempo era granfina a dieta, né? Era granfina, tinha que agora, fazer, né? É, tinha, mas agora não existe mais isso. Não. Lá tinha que ter galinha, comia só galinha. Isso, é isso que eu tô falando. O pirão da galinha. Isso. Tinha dieta com e forte. Farinha. Era 30 dias. É, 30. E assim, quando a mãe tava de barriga, ela falava pra vocês o que que tava acontecendo, que ia ganhar irmão, alguma coisa? É, falava. Falava? Falava. Falava certinho? Falava. Mas ela falava de onde vinha, não? Não. Não. Vinha de dentro da barriga dela. É, é. Só isso que você sabia. Ô Zé Mário, então, os 11 dias que vocês gastaram, né, pra chegar na Bahia. Ela falou que chegou em Feira de Santana, o caminhão foi... Foi preso. Foi preso. Foi lá na posto Papai Noel. Eu lembro até hoje. Posto Papai Noel. É. Isso foi até bom pra ele, mas comeu bem demais. Aí veio comer demais pra nós. Então, mas por quê? Ela falou que tinha dois gaúchos lá, duas carretas. Foi, os carreteiros. Os carreteiros que deram comida foi. Pra vocês. Mas deram comida demais. É. Era os carreteiros lá em Feira de Santana. E o que você que lembra da que comida louco. Que era? Você deve ter comido com uma, uma vontade, hein? Ele tem as cozinhas, né? Mas foi, era comer demais. Eles abrem aquelas cozinhonas assim, né? Mas fez comer, Deus ajuda eles. Matou a fome da gente. Eu tava com a fome danada. Não, você me fala isso, eu fico até emocionado, porque... É, é muito... aqui ninguém passa fome aqui, não. Aqui é bom. É. Mas lá no outro é brabo. Nossa, rapaz, tinha semana que eu não achava o garimpo, daí não tinha dinheiro pra fazer compra, né? Uhum. Daí passava sem nada. Passava sem nada? Passava. Aqui rapava a dispensa, então... Tô louco. Pegava o que tinha de sobra ali. É. E os filhos já começaram lá em cima, né? No... Já, lá veio... No... Ela falou? Já veio com quatro, foi quatro isso? Quatro de lá. Quatro de lá, é, né? Tá tudo aqui. E quantos filhos vocês tiveram no total? Nove. Nove. Então foi cinco aqui e quatro lá. Foi, sim. É isso aí. Foi. E os filhos estão todos pra cá? Tá tudo, hein? Tá tudo aqui. Bora. Ninguém quis voltar pra lá? Não, não, não. Eles não querem ir, não. Mas você já ouviu falar, por exemplo, o povo aqui de São Paulo, Rio, né? Quando aposenta, vai tudo pro Nordeste. Vai. Você já ouviu falar isso? Por que será que eles vão pra lá? Eu não sei. Cara, sabe sim. Eu não vou, não. Eu falo ir, mas não vou nada. Ah, é? Você fala só... Não, eu quero ir passear, todo ano eu vou. Mas você tem saudade, então, tem, não tem? Tem. Você tem parente lá? Tem, tem muito. E os amigos lá é melhor do que... É, sei lá. Agora você vai... É melhor do que os daqui? Não, é porque os daqui pode ter medo falar, da gente, pode né? Pode falar, tem não, medo? Não, é bom também, mas não é igual de lá, né? Não é igual. É. É, mas que você foi criado lá. É, claro que é. Verdade, né? É. Mas são gente boa de aqui também. Não, mas eu preciso falar, porque eu sou daqui, né? E eu sinto, quando eu chego no Nordeste, parece que vocês abrem mais os braços. Vocês não têm tanto medo das pessoas. Aqui o povo tem mais medo, não tem? É mais cismado, é. É mais cismado, é mais cismado, verdade? É verdade. E ali, lá no Nordeste, eu vejo que todo mundo quer me ajudar. Eu chego lá, todo mundo... Não, eu quero te levar para tal lugar, eu quero ir com você. O Richa foi lá em Picuí. Richa, como é? Richa? É, pai. Quem é Richa? Ah, eu não conheço gente de televisão, eu não conheço. Ai, não? Eu não. Aquele que pega lagarto, lagartixa, não sabe não? Ah, um que pega bicho do crescimento? Ah, ele sei. Ele ficou 30 dias em Picuí. Aham. Uh-huh. Pegando calango, cobra, tudo. Cobra. É um que não tem medo dos bichos? É, já ouvi falar. Richa. É o Richa, rapaz. Sei. Não conheço, foi mas lá, já ouvi falar. Foi lá, ele foi. Ficou 30 dias em Picuí. Pegando lagartixa, lagarto. Uh-huh. Como é que aquele bicho é? Escorpião. Escorpião. Ele pega tudo. Lacraia. Lacraia. Então, você falou que nunca levou mordida de não, aranha? Nunca não. Nada? Não. Olha só. Nunca não. Você é protegido? Sou. Você é devoto de algum santo? Algum sou. Você faz oração todo dia? Faço. Faz. Uma senhora parecida com você dela, minha mãe. E você vai lá semana, essa semana, sabe, né? Depois de amanhã nós vamos. Vocês vão no contrafluxo, né? Para não pegar o 12 de outubro, né? É. Escuta, hoje você estava trabalhando no morango. O que você faz da sua vida hoje? Que você falou que está aposentado, né? Não, mas porque eu vou ajudar o menino. Que menino? É amigo? O vizinho. O vizinho seu. É. E eles pagam você, não? É, quem quiser pagar, não quiser dar moranguinho para eu. É só ajudar mesmo. Ah, você dá morango e vocês, vocês vendem ali na... É porque eu faço a geleia, né? Isso, eu comprei a sua geleia hoje. Comprou? Nem experimentei, mas eu comprei. É boa. É. Eu ajudo ele, mas não é todo dia, não. Eu fico só ali mesmo. Aí você fica lá esperando o cliente? Fico. É, e vem muita gente? Vem, eles acham bom. Ali se paga, então, ali? Ô, louco. É? É. Tem as mudas da dona Tata? Tem, viu? Tem as... Vi tudo. Não, ela foi mostrando tudo lá. É bacana. Viu? Ela gosta de mostrar as flores, né? É verdade. Mas o seu tempo, então, você fica ali? Fico. Se a gente vê lá. Conversando com o freguês? É, eu acho bom que eles vêm, gostam de conversar mais eu. É, mas a sua conversa é boa. Domingo veio... Outro dia veio, dia Nossa Senhora, veio uns padres de São Paulo. Uhum. Já dá... Santana. Onde tinha bastante gente. Tinha, quarta-feira. Legal. Eles acham bom. Então, você
Na verdade, você falou que gostaria de voltar para o Nordeste, mas não vai voltar. Vou não. E os seus planos para frente? O que, que você acha que vai fazer daqui para frente? Você vai continuar com o que você está fazendo? Ou tem algum mas tem algum projeto diferente? Não, é a mesma coisa. Eu vou fazer isso ali mesmo. Mesma coisa? É porque eu tenho sítio, eu planto as coisas, né? Então, o que, que você planta no sítio? Tem de tudo. Mandioca, cana. E é pro gasto de vocês? É pro gasto. Quando sobra, vocês vendem um pouquinho? Daí eu vendo. É. Mas que, você pega na enxada? O louco. Ah, deixa, mostra a mão. Bota as duas pertinhas. Isso. Não, é verdade mesmo, é. É, rapaz. É mão de agricultor, lá. É verdade. Tem que botar a mão pra saber se é mesmo. É verdade. Você pega na enxada mesmo. Louco. Então, mas você sente falta disso, é isso? De quê? De trabalhar na ferramenta. Eu acho bom. É. Eu também acho. Quando eu não trabalho, meu corpo parece que fica mais fica cansado. Morto, né? Fica morto. É, fica morto. É difícil de dormir, não dá fome, não sei o quê. Tem que trabalhar algum. Não, mas eu acho que isso é a saúde de vocês, sabia? E muito. Sabia? Não é não? É. Legal. É isso aí, seu Zé Mário. Oh, você tá com 65, né? É, 65. Nem assim, igual eu. Eu sou de 57 também. Também, eu sou até mais velho que você. Porque eu nasci no mês de junho, você nasceu em agosto. Sem agosto, dia 21. É, eu sou mais velho. Ei, mas escute. Oi, diga. Mas daí ela foi lá, ela falou, vai lá que o povo fica livre. Daí eu corri aqui. É, que bom que você veio, porque eu ia ficar sem você aqui, ia ficar menos o filho. Daí junto lá, Marcela. Eu vou juntar, vou que, juntar. Que povo lá vê, né, no norte. Sim, com certeza. Quer mandar recado pra alguém? Abraço pra turma do norte? Pode mandar, pode mandar. É um abraço pros meus parentes lá, meu compadre João. É. Lá em Nova Floresta, Coité. Nova Floresta. É meus compadres lá. Coité, tudo. Mas Coité é Bahia? Paraíba. Ah, tem Coité, Paraíba. Tem também lá em Bahia, também tem. Tem na Bahia, é. Tem perto de Feira de Santana. Isso, Coité. Tem. É Monte Alto. Uhum. Eu conheço tudo. Legal. Então tá bom, é isso aí, seu Zé Mário. Agradeço. E aí eu convido você a ver no YouTube, que acho que você vai gostar de ver sua carinha. Dá a menina ver. Ela vê, ela chama mostra pra você. Tá bom, obrigado. Vamos lá em casa tomar café. Vamos guardar a cadeira de volta? Vamos embora, guardar essas cadeiras de tudo. Cadeira pesada, danada. Eu acho que ele tava querendo ficar aqui com vocês, ele gosta de público. Ei, Cid, tem café? Ele gosta de público, Ele ficava todo inteiro olhando pra cá. Mário? Ficava. Tá com saudade nossa? Não, ele gosta de falar pro público. Uma câmera só pra ele um pouco. Ah, tá. Não é? Ficou sim, seu chapéu. Ah, meu chapéu. Nossa, quase que eu esqueço. Olha meu chapéu. O chapéu do Chico é caro, viu? Não, Chico, você todo tá lá, mundo quer o chapéu dele. O chapéu desse é uns 350. Esse é de não, massa mas não por causa do chapéu. Não, do chapéu não o valor. É do Chico. Valor. Ah, Chico. É. Você ia ficar com um chapéuzão. Chapéu é uns 300 reais. É, ele é de massa boa. É de... Você é um feltro, é feltro. É bom, isso. É feltro, é. Você é de chapéu de artista, magnata. É, de artista. Magnata, é. Vai dar sorte pra você, então. Cadê o Sérgio? Fugiu? O Zé Mário já é um vencedor, né, Zé Mário? Já. Vida, né? Deixa eu buscar meu chapéu, vem ali. Ah, chapéu não, boné. Boné. Ô Sérgio, vai ser agora ou vai ser outra vez? Como é que tá? Como não, é que tá? Agora, o quê? A conversa é sua. Não, contar sua vida. Agora. Ah não, deixa pra outro, não, outro dia. Ele pro almoço. Depois ele vai demorar pra voltar. Mas não tem problema, porque daí você volta. Quer que ele tá travado, ele não, não quer ele ser quer hoje. Que você volte. Ele quer que ele você quer volte. Ele quer que volte, tá é, bom. É, porque ele quer que a tia faça um almoço no fogão de fazer lenha. Fazer um né, almoço no fogão de lenha e né, vai ponhar um papo em dia. Legal. Olha, eu confio em você, viu? Que você não tá me enrolando, né? Não. Tá passando pra frente pra não fazer não, nada. Não, não. É verdade, não. Então. Tudo verdade. Bem. Então tá bom. Que obrigado. Aí eu vou querer uma opinião seu de alguma coisa, entendeu? É. Ah, você vai querer opinião? É. É com nós mesmo. Eu sou palpiteiro profissional. Palpite é comigo mesmo. Então. Relacionamento, receita, isso. Plantio de terra, construções, qualquer coisa eu sou palpite. Qualquer coisa. É isso aí, gente. Obrigado.